Você gostaria de aprender a fazer brigadeiro gourmet em apenas 7 dias? Aprenda a fazer essa nova delícia da culinária para impressionar seus amigos ou até mesmo fazer uma renda extra. Quer saber mais? Então assiste esse vídeo até o final que vou te mostrar o passo a passo. Olá, bem-vindos ao canal Shop Tudo. Aqui nós buscamos e analisamos os melhores produtos para te deixar informado sobre o que é tendência no mercado e o melhor custo-benefício. Então se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para continuar recebendo novidades. Hoje temos uma novidade para você que gosta de culinária e quer aprender novas receitas para fazer em casa. Além de ser doces deliciosos, são totalmente saudáveis. Nesse curso você vai receber mais de 30 videoaulas e apostilas completas ensinando como fazer as receitas. Após realizar seu cadastro, você terá acesso vitalício ao produto e suas aulas. E mais, ao completar 7 dias de curso, você receberá um certificado de conclusão, provando que você se tornou uma especialista em brigadeiros gourmet. Além de poder usar as receitas e seus dotes culinários para gerar uma renda extra ou até mesmo um negócio de sucesso. Com receitas fáceis de fazer e muito lucrativas. Dentro desse produto você vai encontrar mais de 35 receitas de brigadeiro gourmet, mais de 20 receitas de brigadeiros exóticos, mais de 25 receitas de brigadeiro fit, mais de 10 receitas de brigadeiro alcoólico e ainda 35 videoaulas ensinando como você pode abrir seu primeiro negócio. Ao adquirir esse produto você ainda ganha de bônus mais 3 cursos. Curso de como fazer copo da felicidade, curso de forminhas e embalagens, e ainda um curso de fotografia para doces. Afinal, uma boa imagem é fundamental para suas vendas. Tudo isso incluso em um só produto para você já sair especialista no assunto. Confira a página do produto no link da descrição. Então é isso, pessoal, espero ter ajudado de alguma forma. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações. Afinal, seu apoio é essencial para que possamos continuar com esses vídeos. Deixe também o seu like e dê a sua opinião nos comentários. Fiquem com Deus e até a próxima!